artigos sobre como fazer charcoal e como utilizá-lo, ou já o conhecia antes. E charcoal, traduzindo para português, quer dizer mais ou menos algodão carbonizado. Portanto, quem conhece este tipo de material, provavelmente ficará bastante espantado e até admirado com a sua capacidade de funcionar como acendalha ou iniciador de fogo. Porque, pá, tal como eu vos mostrei no vídeo, é um material que acende virtualmente com qualquer tipo de fonte de calor que lhe cheguemos ao pé. Pá, isto é uma maneira de falar, entre aspas. Existem inúmeras maneiras de acender de charcoal. Algumas delas, se calhar, há pessoal nunca lhes passaria pela cabeça que fossem capazes de acender qualquer tipo de material, porque, de facto, só servem para acender de charcoal. Não são capazes de acender mais nenhum tipo de acendalha natural ou outro tipo de acendalha que tenhamos connosco. Okay? Porque são maneiras ou métodos que libertam muito pouco calor. E uma dessas maneiras, ou um desses métodos que vocês viram utilizar para acender de charcoal, se bem se lembram, foi fazer faíscas utilizando, naquele caso, uma faca que tinha uma lâmina constituída por aço carbónico, ou aço com elevado teor de carbono, e uma pedra. Okay? E batendo a pedra de uma determinada maneira, no aço carbónico conseguimos retirar faíscas que são de muito, muito baixa temperatura. Não tem nada a ver com faíscas de uma pedraneira e nem sequer de um isqueiro. Portanto, não acendem mais nada, a não ser o charcoal, ou, por vezes, alguns tipos de fumo muito, muito específicos que existem em certas árvores, como por exemplo a bétula. Este método é um método, e é sobre isto que eu vou falar neste vídeo, é um método, tal como eu disse, que é necessário ter duas coisas. Um pedaço de aço carbónico, se for aço inoxidável ou outro tipo de aço qualquer, não funciona, tem que ser aço para elevado teor de carbono, e temos de ter uma pedra com um grau de dureza igual a 7, ou superior a 7, tal como eu referi no outro vídeo. Ora, poça, mas como é que a gente sabemos, olhando para uma pedra assim no mato, olhando para as pedras, se elas têm um grau de dureza superior a 7, ou qual é o grau de dureza que elas têm? Ora, basicamente isto, digo-vos já cara a cara, só experimentando e testando pedra a pedra, ir vendo e experimentando para ter a certeza. Mas existem certas características que vamos ganhando com a experiência de praticar estas coisas e de observar e testar. Certas características que podemos observar numa pedra que nos dizem logo à partida, ou que nos fazem prever se aquela pedra poderá funcionar ou não para retirar faíscas de um pedaço de aço carbónico. Isto era uma técnica que posso também dizer que era utilizada pelos pioneiros que descobriram e desbravaram o continente americano, os Estados Unidos da América. Eles tinham mesmo um dispositivo ou um implemento próprio para fazer fogo desta forma, que era chamado Flint Striker. Flint quer dizer silex, que é uma das tais pedras que podemos utilizar. Striker era o pedaço de aço carbónico, aquilo tinha uma forma assim arredondada, punha-se na mão e fazia-se desta forma para retirar as faíscas com determinada técnica. Eu não tenho nenhum comigo agora, e a técnica assim chama-se Flint and Steel. Flint Silex Steel é referindo-se ao aço carbónico, traduzindo para português. Okay? Então é uma técnica primitiva que já é utilizada há muitos, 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 muitos séculos, desde que basicamente existe metal. Provavelmente desde a Idade do Ferro, 1200 anos antes de Cristo, ou seja, há pelo menos 3200 anos que esta técnica é utilizada e foi muito utilizada por povos como os vikings, como os romanos, etc., para iniciarem os seus fogos. E, no fundo, a maneira como esta técnica funciona é, ao batermos com uma pedra com um grau de dureza igual ou superior a 7 num pedaço de aço com alto teor de carbono, é que com essa velocidade e esse impacto vão-se libertar micropartículas desse aço com alto teor de carbono, e essas micropartículas, ao serem libertadas e expostas ao oxigênio, vão oxidar rapidamente e ficarem incandescentes por frações de segundo. E isso são as faíscas que nós vemos serem produzidas. Basicamente é isto. Este vídeo vai ser muito mais aprofundado e vai ser dividido basicamente em três partes. A primeira, falar e mostrar-vos algumas ferramentas ou objetos que podemos ter connosco numa situação de sobrevivência e podem ser constituídos por aço carbónico para conseguirmos produzir faíscas. A segunda parte vai ser sobre a identificação de certas características que podemos observar numa pedra e que nos podem fazer prever se ela vai funcionar ou não para produzir faíscas e que características devemos evitar numa pedra. Identificação de sílex também, que é importante, é uma das pedras mais usadas. E, por último, a terceira parte vai ser sobre a demonstração prática da técnica em si. Existem várias maneiras de fazer esta técnica, várias formas diferentes. Basicamente,
vou mostrar-vos duas neste vídeo, dependendo do material ou da ferramenta que estou a utilizar. Então espero que gostem, obrigado por assistirem a este vídeo, vai ser um vídeo divertido, garanto que vos vão aprender alguma coisa. Mantenha-se por aí, acompanhem-me. Tal como disse, este era um método muito utilizado pelos pioneiros que desbravaram o continente norte-americano, quando chegaram à América do Norte, e talvez até pelos portugueses, não tenho bem a certeza, mas talvez até pelos portugueses quando descobriram o Brasil. Os pioneiros dessa altura utilizavam muito este método de iniciar fogo, nomeadamente porque, em primeiro lugar, tinham os mosquetes que funcionavam dessa forma, tinham um pedaço de sílex, que é uma das pedras, ou um dos exemplos, uma pedra que tem um grau de dureza superior a 7, quando puxávamos o gatilho, o sílex soltava-se, estava preso no mecanismo, tinha uma mola, soltava-se, batia na chamada panela, que era um pedaço de aço carbónico, ia produzir faíscas, incendiava a pólvora e o mosquete era disparado. Era dessa forma que portanto, eram utilizados. Mas, se não tivesse pólvora, poderíamos acender uma fogueira utilizando, por exemplo, charcloth. Apenas disparávamos, aquilo trau, fez ali faíscas. Se tivéssemos o charcloth lá ao pé, ele pegava, tínhamos uma brasa e iniciávamos fogo. Ou então, através daquele implemento que eu vos falei também há bocado, chamado Flint Striker, era algo que raspávamos com o sílex e produzíamos as faíscas. Isso é mais atualmente utilizado pelos praticantes de bushcraft, atualmente é mais utilizado pelo bushcraft, e o que eu quero mostrar aqui é o aspecto mais relacionado com a sobrevivência. Se tivermos de fazer um fogo numa emergência e tivermos perdido o nosso dispositivo de fazer fogo, faz de conta, pá, não temos isto, Fire Seal, pá, perdi-o, esqueci-me, fiz o primeiro fogo, esqueci-me de onde é que o pus, já nunca mais o encontrei, mas entretanto tenho o primeiro fogo aceso, fui inteligente o suficiente para fazer charcloth, ou então acendi o primeiro fogo com o isqueiro, entretanto ele partiu-se, mais uma vez perdi-o, desapareceu, mas tinha uma latinha, qualquer coisa, onde consegui fazer charcloth, e então agora pá, posso ter alguma possibilidade de iniciar segundo, terceiro, quarto, quinto fogo e por aí adiante, uma situação de emergência, e é isso que eu quero destacar neste vídeo, é o aspecto mais da sobrevivência. E por isso tenho aqui vários utensílios constituídos por aço carbónico para vocês verem. Poderão utilizar numa emergência. Da vossa esquerda para a direita temos em primeiro lugar uma lima. Ora, uma lima, pá, a pessoa pode ter no kit. Isto é uma lima, atenção, nem todas as limas são constituídas por aço carbónico, esta neste caso é porque, pá, sei porque testei. E o pessoal às vezes pode ter no seu kit para afiar, por exemplo, pedaços de metal que sirvam de anzóis improvisados, ou afiar, pá, qualquer coisa, inclusivamente afiar utensílios cortantes, pá, às vezes dá jeito, e então, pessoal, se transportar isto, pode iniciar um fogo, ou então, se por exemplo estivermos a falar de uma situação de sobrevivência urbana ou suburbana, onde, pá, uma grande catástrofe, por exemplo, um tremor de terra, ou um tsunami em que fica tudo de pantanas, o sol está todo em fuga e não sei o quê, mas entretanto passamos por casas abandonadas e encontramos alguma coisa destas, pá, se tivermos um pedaço de sílex, como eu tenho aqui, conseguimos retirar faíscas. Eu já vos vou mostrar as várias técnicas que podemos utilizar, mas cá está, estão a ver? Depois a seguir, passamos às ferramentas de sobrevivência, okay? Ou ferramentas em que potencialmente podemos ter uma situação dessas, que são facas, machados, serras, etc. Atenção que, mais uma vez, isto só dá com facas com elevado teor de carbono. Esta aqui é uma Mora 911, salvo erro. Estão a ver? E é de aço carbónico. Pá, eu sei, porque quando a comprei estava nas especificações. Mais uma vez, o que me permite é, espero que consigam ver, vou tentar mostrar muito rápido para vocês verem. Estão a ver? Se lhe batermos da maneira certa, conseguimos produzir faíscas. Uma situação de emergência, a nossa própria faca pode servir para isso. Temos aqui outra, opinel. Esta é até uma faca de lâmina não fixa. Um opinel, mais uma vez, atenção, há muitas facas da marca Opinel
que são apenas de aço inoxidável. Esta aqui é de aço carbónico. Vou tentar pôr aí para vocês verem. Diz ali Opinel Carbone. Está em francês. A placa está travada, muita atenção. Se não estiver travada, pode-se fechar na vossa mão e cortar-vos, mas se virem, cá está. Está a ver? Simples. Bom, deixa-me só fazer aqui uma parte para vocês. Em relação aos aços carbónicos, ou aços com alto teor de carbono que existem, não são todos iguais. Existem diferentes variantes e nem todas vão ser eficazes da mesma forma a produzir faíscas. Existem aços carbónicos com mais conteúdo de carbono e outros com menos conteúdo de carbono. Existe, por exemplo, o 1075 Carbon Steel, ou aço carbónico 1075. Existe o 1095 Carbon Steel e, basicamente, a diferença entre 75 e o 95 é o conteúdo de carbono. O 1075, como diz, 75 tem menos. O 1095, lá está, 95, tem mais conteúdo de carbono e, para mim, vai funcionar muito melhor. Existe o 1 Tool Steel. E para mim existem mais, mas para mim os dois melhores são o 1095, o aço carbónico 1095 e o O1 Tool Steel. Okay? Pá, às vezes as facas que vocês compram não especifica o tipo de aço, só diz aço com alto teor de carbono ou aço carbónico ou carbon steel, não especifica o tipo que é ou a variante que é, mas existem muitas marcas que já especificam. Se vocês forem ler as especificações da lâmina, diz, por exemplo, carbon steel, aço carbónico, e depois diz o tipo 1095 ou 1, 1075, o que for. Okay? Para mim, 1095 e ou 1 são os melhores. Outra coisa extremamente importante é muitas destas facas, ou algumas delas, melhor dizendo, algumas delas têm um coating, ou seja, uma cobertura, como esta tem, assim, uma cobertura preta. Pá, ela está bastante suja, tem sido utilizada, mas tem uma cobertura preta para impedir ou prevenir a oxidação e a ferrugem, porque isto é um aço que enferruja com alguma facilidade. E eles, para prevenirem isso, utilizam assim uma cobertura preta, um coating, como vocês estão a ver. Ora, este coating vai dificultar muito e praticamente impedir vocês de conseguirem produzir faíscas com a técnica que está a ser explicada neste vídeo. Portanto, o que é que eu fiz? Numa parte aqui das costas da lâmina, removi com uma lixa ou uma lima ou o que for, removi esse tal coating, essa tal cobertura preta, de forma a poder utilizá-la numa emergência com esta técnica, se for preciso. Ok? Estão a ver? O resto está preto. Aqui já há uns pelinhos com a utilização que vão saindo, mas o resto estava tudo preto, mas eu removi, fiz esta alteração aqui precisamente para isso. E com esta alteração eu consigo produzir, estão a ver? Um monte de faíscas que sai. Consigo fazer isto. Já na parte do coating, pá, parte do coating faz algumas faíscas às vezes, mas estou a ver, quase não sai, pá, praticamente faz uma ou outra, mas praticamente não sai nada, não tem nada a ver com isto. Estão a ver? Portanto, uma chamada de atenção para vocês: se comprarem uma faca com esta salvo erro é 1095, aço carbónico 1095, façam isto. Pá, nas costas da lâmina, tirem um pedaço da cobertura para poderem utilizar numa emergência, se for preciso. A seguir, o que é que temos mais? Temos um machado. Machado que eu vos mostrei, que eu adquiri e mostrei-vos no vídeo em que lancei um concurso para o pessoal, ou um desafio para o pessoal ganhar uma prenda. E então, nesse vídeo, eu comecei o vídeo precisamente por fazer uma fogueira desta forma, com charcoal, utilizando um machado, um pedaço de sílex e este machado, como é de aço carbónico. A sua lâmina é constituída por aço carbónico, com um bocadinho de jeito. Conseguimos retirar algumas faíscas que, se baterem no sítio certo, vão iniciar a nossa fogueira.
Cá está, mais uma ferramenta que podemos ter numa situação de sobrevivência. Este machado é plausível de ter numa situação de sobrevivência. Pá, extremamente compacto, cabe na mochila e pesa apenas 500 gramas. Pouco mais que uma faca. Aliás, se tiverem um machado destes para trabalhos pesados e uma faca destas para trabalhos delicados, uma Opinel que é extremamente leve, tem um conjunto de ferramentas espetacular e que vos dá para enfrentarem qualquer situação e não pesa praticamente nada. A seguir temos uma serra. Uma serra que pode ser utilizada para, com um conjunto de troncos, fazer uma bacsaw, que é uma serra improvisada, pá, para cortar troncos, uma situação de emergência. E esta, mais uma vez, é de aço carbónico. O que é que acontece? Pois é, faíscas. Espero que estejam a ver. Cá está, mais uma vez. Outra ferramenta que podemos às vezes ter connosco e que também pode ter aço com alto teor de carbono é uma serra dobrável deste género. É uma das ferramentas que eu professo o pessoal transportar e que eu aconselho o pessoal a transportar numa mochila. Atenção, nem todas são feitas com aço com alto teor de carbono. Eu já experimentei algumas que não funcionam. Nem todas são, mas algumas são. Esta, por exemplo, é. Vou errar aqui, assim, com cuidado, e vocês vão ver isto. Estão a ver? Mais uma ferramenta que pode ter aço carbónico para vocês saberem. E então, estes são vários exemplos de materiais ou utensílios que podem ter uma situação de sobrevivência e que vos podem salvar a vida. Bom, visto isto, os vários implementos ou ferramentas que podemos utilizar numa situação de sobrevivência para nos safarmos, vamos então agora passar à identificação das pedras. Pá, como é que se parece o sílex? Vou aproximar um bocadinho a câmara, já vou mostrar. Como é que é o sílex? Pá, como é que é outro tipo de pedras que podem resultar? Pá, só o sílex é que funciona? Há mais exemplos? Que exemplos? É isso que eu vos vou mostrar já de seguida. Mantenham-se aí e depois, pá, vou passar rapidamente, mostrar-vos aqui alguns exemplos de pedras que tenho aqui na mala que trouxe para vos mostrar. E depois vou passar à demonstração de dois tipos de técnica que há para acender propriamente o char cloth. Okay? Porque também interessa saber a técnica. Não é só deitar faíscas ou calhas. Então vem elas acertarem no pedaço de char cloth que nós temos. Ora bem, pedras, pedras, pedras. Como identificá-las? Pois é, esta é que é a parte mais complicada. Identificar as pedras que funcionam para produzir faíscas. Essa é que é a parte mais manhosa, por assim dizer.